A Amazônia é a maior floresta tropical do mundo, situada na região norte da América do Sul. Ela cobre cerca de 6,7 milhões de quilômetros quadrados e é composta por uma diversidade de flora e fauna única, incluindo mais de 40 mil espécies de plantas, 2.500 espécies de pássaros e mais de 400 espécies de peixes. Além disso, a Amazônia é o lar de muitos povos indígenas que vivem e preservam suas tradições e conhecimentos locais. O jacaré é um animal réptil encontrado em diversas regiões da América do Sul, incluindo a Amazônia. Ele é uma das maiores espécies de répteis no mundo, podendo chegar a medir até 7 metros de comprimento. Seu peso varia entre 30 a 150 quilos. É conhecido por sua habilidade de nadar em águas doces, como rios e lagos, e é considerado um animal muito habilidoso na cadeia alimentar de seu habitat natural. Se alimentam de diversas espécies nativas, incluindo peixes e capivaras. Mas essas águas têm um predador dominante, as onças pintadas. Estima-se que entre o cardápio das onças estão presas com mais de 15 quilos, que representam cerca de 60% da dieta das onças. Os jacarés representam 20% de toda a alimentação delas. Nessa cena incrível fica claro como as onças conseguem predar um animal tão grande como os jacarés. Os ataques são sempre na cabeça, sem chances para o jacaré sobreviver. Tanto peso assim é difícil de retirar da água, mas as onças possuem garras fortes e muitas forças nas patas, o que sempre a favorecem para levar os jacarés para as margens. Deixe o seu like no vídeo e não se esqueça, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Obrigado e te espero no próximo vídeo.